O gol Sala Pro da 19ª rodada vem diretamente de Francisco Beltrão na grande vitória do Marreco em cima do Foz Cataratas. Inicialmente, a jogada do Edmar não parece que vai levar a perigo. O jogador do Marreco está sozinho contra 4 marcadores. Mas aí vem o diferencial. O camisa 21 vem conduzindo com a perna esquerda para o canto da quadra. E quando parecia não ter mais espaço, ele manda essa bomba no ângulo de pé direito. Um golaço que faz o Marreco voltar para a zona dos playoffs e o primeiro lugar no gol Sala Pro da LNF.